Estamos aí no BNG Drive e seguinte, galera, hoje a mega subida da ladeira, aquela mega subida que é mais difícil, né? Tem vários desafios aí, testes de suspensão, né? Vou sair pra vocês rapidamente, né? Ó, vários desafios, tem uns buracos aqui pra frente, né? Tem essas, tipo uma escada, né? Não é escada, né? Tipo um teste de suspensão, né, galera? Ó, o carro passar aí e... Os carros, Moonhawk, né, Moonhawk, Gavril Moonhawk, Brooklyn Moonhawk, acho que é Brooklyn Moonhawk. Tá aí, ó, versão off-road, tem um Jeep também, ó. Aí o Gavril Vertex com as rodas quadradas, os carros estão tunados, galera, tem o Ibishu Corvette off-road aí também. Então já deixa seu like, se inscreva, compartilha, ativa o sininho, me segue no Instagram, @machineplace, e é isso aí, vamos lá, vambora. Vamos lá, o Moonhawk vai primeiro. Vambora. Duas chances por veículo. Nossa. Se não adianta ir tão rápido. Tá aí mais devagar. Ó. Oi, oi, oi. Se acelera muito já. Bora. Aí, tá quase chegando nos desafios ali já. O teste de suspensão tá até mais devagar aqui. Acho que não precisa nem tão rápido. Nossa, rampou ali já. Nossa, nossa. Calma, calma, calma. Eita, calma, mais devagar aqui. Aí, eita, os carros parecem que vai capotar. Aí, ó. Vamos lá, acelerar um pouquinho mais. Aí, beleza. Até agora tranquilo. Nossa, aqui tem que acelerar. No outro vídeo que eu trouxe com o Tafinha aqui, demorou, né? Vamos lá, colocar o manual. Nossa, olha a velocidade. Eita, esse carro vai chegar no final, hein? Fácil. Bora. Calma. Tem que passar nos desafios aqui, ó. Tem mais um aqui, se eu não me engano. Ou não? Aí, ó. Tá indo. Esse carro é ruim de controlar. Aí, ó. Vambora. Nossa, vai fácil assim já. Ih, o carro já foi muito fácil. Aí, ó. Nossa, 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 nossa. Eita. Aí, ó. Conseguiu. Vamos ver o próximo. É, esse aqui mesmo. Esse aqui... Esse aqui ele tá tunado 4x4, mas... É, galera, acho que o carro não quer nem... Eita, peraí, acho que o carro não quer nem sair do lugar aqui. Peraí. O carro não quer nem sair do lugar. Como assim? É, galera, o carro não quer nem sair do lugar, ó. Tá 4x4. Nossa. Eita, no meio ali, vambora. Calma, calma, calma. Nossa, isso aqui não vai dar certo. Olha, o carro vai de lado. Calma, calma, filho, vambora. Nossa, calma. O carro, eu não sei como é que isso aí vai. Pera aí. Eita, desligou aqui, coloquei na sexta marcha. Peraí. Nossa. Será que vai passar aqui? Nossa, rampou. Eu acho que esse carro vai até o final, hein? Calma, calma, carro, calma, calma. Vambora, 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 vambora. Ih, ficou travado. Opa! Nossa! Nossa, galera, começou aí, ó. Cê é louro, até meu celular começou a tocar aí, cê é louro. Pera aí. É, o carro não quer mais andar, não. Calma. É, eu tentei voltar ali, ó. É, galera, eu acho que... Eita, acabei restaurando ele lá embaixo. Pera aí, fazer o seguinte, galera. É, segunda chance dele aqui, ó. É, vamos pra segunda chance ali.
E deixa eu ver aqui, aqui mesmo, né? Aí. Vamos lá, vamos lá. É difícil, esse carro é difícil, ele fica desligando. O carro começa a desligar. Pera aí, vambora. Calma, calma, calma. Vamos lá. Acho que tem que ir rápido com esse carro, não parar de acelerar. Vamos lá. Ó, opa. Aí, ó. Aí, ó. Nossa, quebrou a roda. Ó, acho que a roda da esquerda ali quebrou a roda da esquerda. Não, não, não. Ah. É, galera, ó. Deu ruim já. Quebrou a roda da esquerda. Olha lá. O carro tá fazendo zerinho agora. Não vai, ó. Tô tentando pra direita com o carro, mas não vai. Já era, galera. Já era, né? É, eu achei que iria fazer esse carro, mas quebrou. Quebrou. Felizmente o carro quebrou. Vou até arrumar ele aqui. Por enquanto só um foi. Será que o Jeep vai? Nossa. Vamos lá, Jeep, vamos lá. Será que o Jeep vai, galera? Nossa, nossa, nossa. Pera aí, Jeep, vambora. Nossa, temperatura do motor ali acho que tá subindo legal a temperatura, hein? Parei de acelerar, até caiu um pouquinho a temperatura. Ó, o Jeep. Nossa, o Jeep passou aqui tranquilo. Ah, tranquilo. Beleza. Acelera. Eita, é pra ir pro desafio. Nossa. Nossa. Calma. Nossa. Nossa, tá indo de lado. Nossa, não. Não, Jeep. Andando ainda. Quebrou, galera. Quebrou. Quebrou. Como ele continuou. Ele passou aqui, né? Então, vamos continuar daqui mesmo. Quando ele passou ali, né? Então, vamos lá. Continuar daqui. É a segunda chance dele. Mas já pode continuar daqui mesmo. Vamos lá. Nossa, ele tá no. No, tava no automático ali. Vamos lá. Aí, galera, ó, tranquilo. Eita, vai estourar o motor. Ó a temperatura. Não. Nossa, fumaça. Ah, não acredito. Vai estourar o motor. Ah, não, Jeep. Não, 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 tá quase chegando no final. Vambora. Nossa. Nossa, galera, chegou no final. Cheguei a estourar o motor ali. Aí, ó. Beleza. Nossa. Último, e bicho covete. Eita. Olha. Acelerando, galera. Olha. Aí, ó. Eita, como assim? É uns carros meio bugado. Eu modifiquei eles ainda, galera. Coloquei um motor melhor, né? Mas aí. O carro vai tudo bugado. Olha a temperatura subindo igual o Jeep. O Jeep ainda tinha um radiador melhor, galera. Eu coloquei até um radiador melhor. Nossa, nossa. Olha a temperatura subindo. Vamos lá. Vou ficar na segundinha aqui que o motor já tá estragando. Eu acho que ele vai quebrar antes de conseguir chegar. Antes de conseguir chegar, galera, ó. Ó lá.
Ah, não acredito. Quebrou aqui. Não. E freio de mão não funciona. Freio de mão não tá funcionando. Pera aí. Calma que o motor tá funcionando ainda. É, o motor tá tão quente que o carro tá sem força. Pera aí, pera aí. Nossa, tá muito... Olha o jeito que tá. Deixa eu ver aqui, galera. Se eu consigo continuar daqui mesmo. Vamos lá, se eu consigo continuar daqui mesmo. É, galera, o carro não... O carro nem vai, ó. É, vou ter que restaurar aqui, galera. Porque ele não vai. Ah, não acredito. Eu vou ter que descer lá embaixo pra vir mais uma vez com o carro. Não acredito nisso. Não, a caixa baixa. Vambora. Aí, ó. Caixa baixa já ajudou, já. Vambora. Vambora. Coloquei na caixa alta de novo. Como ele tá embalado, agora ele vai provavelmente. E até no manual aqui. Vambora, tem que ir na primeirinha, galera. Duas chances aí pro carro, ó. De novo, dando problema no motor. Na primeirinha. Ah, não acredito que esse carro não vai, galera. Não acredito, aí não. Quase chegando, ó. Aí o motor vai estragar. Ó lá. Vamos lá, falta pouco. É, galera. Umas duas chances por carro pra vocês verem. Os carros é alto. Eu coloquei um motor melhor. Mas mesmo assim, né, ó. Teve problema ainda. Né, os carros teve problema ainda. O único que veio fácil foi esse aqui. O carro com a roda quadrada. Vocês viram, né? Muito difícil. E é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Até o próximo vídeo. Valeu, falou, fui.